resgate. Tempestade de Fogo, primeira parte. Pronto? Estou. Quem é o próximo? Anda, Billy, vamos jogar de verdade. Nós estamos pulando aqui já faz um tempão. Calma, não estamos só pulando. Este é o novo super salto B-Bola. Eu mesmo inventei para melhorar nossos saltos verticais. Ah, pensei que fosse para que pudéssemos entrar para o circo. Apresentando o grande Resgatini! Você é a próxima, Espertinha. Parque Nacional Meteoro. Ah, pai, fumar é um nojo. Por favor, vê se apaga essa coisa. Era para apagar o cinzeiro. O fogo tá bem alto, não tá, Molly? Brad, calma, tá ótimo. Por que não guarda alguns marshmallows pra mim? Ah, por que você não tenta me pegar primeiro? Ah, se você prefere assim. Molly, olha. Vamos sair daqui. Centro de Comando de Heróis em Resgate. Isso aí, Wendy! Vai, Wendy! Boa tarde, Heróis em Resgate. Qual é a emergência, senhor? Nenhuma emergência, Jake. Um pequeno incêndio no Parque Nacional Meteoro, código 3. Heróis em Resgate não são necessários, mas quero enviar alguns para ajudar. Eu quero ir! Wendy, Jack, Rock, Ariel, podem ir. Unidade 5 e 6, rápido. Como vai ele, Tom? Esse é bem fácil, Joe. Com um pouco de ajuda, pagaremos isso em uma hora. Ótimo. Quero que os campistas tenham algo para visitar este ano. Ah, é bem fácil. Vamos apagar isso em pouco tempo. Só queria saber como começou. Molly, acha que vamos ter problemas? Não, se a gente não contar pra ninguém. E além disso, foi um acidente. Outro incêndio? É. Os bombeiros de Young's Ford avisaram. A uns 20 quilômetros do primeiro. É melhor avisar o Billy antes que as duas se unam e se tornem uma tempestade de fogo. Tempestade de fogo? Mas o que é isso? Tempestade de fogo é um incêndio tão forte e tão rápido que destrói tudo em seu caminho. É quase impossível ser apagado. Só espero que o vento não aumente. Eu já vou indo. Ligue se precisar de alguma coisa. Pode deixar. Não parece nada... Abruptos, A-B-R-U-P-T-O-S. Ótimo, querida. Você lembrou do P-mudo. Sônia, responda, por favor. Estou aqui, Joe. Olha, Sônia, tem um incêndio perto da reserva de Killing. Ainda está longe, mas vai em sua direção. Pegue algumas coisas e me encontre no centro natural. Bem rápido. Já estamos indo. Ouvi o seu pai. Tudo vai dar certo, querida. Arrume algumas coisas para alguns dias, tá bem? Ah, tá bom. Vem, Friday, vou arrumar sua mala também. Parque Nacional Meteoro. O que foi? Você também não gosta do vento? Vamos, Diane. Querida, só podemos levar o necessário. Ai, eu sinto muito, mas isso tem de ficar. Tudo bem. Que foi, garota? Billy, é um perigo real de tempestade de fogo, código 1. Heróis em resgate necessários. Sistema, localizar Suns, Parks, All Helicopter, All Bike. Indivíduos localizados.
Vamos lá! Acha que eles vão conseguir apagar o fogo? Claro, eles são bombeiros. É isso que eles fazem. Fred! Socorro! Não! Vamos sair sozinhos. Se você pedir socorro, vão descobrir que fomos nós que começamos. É isso que você quer? Se isto for uma tempestade de fogo, será o maior incêndio que vocês já viram, pessoal. Ela vai atravessar a floresta e destruir tudo o que estiver em seu caminho. E quando vamos começar? Agora mesmo. Faremos um ataque direto. Vamos usar as mangueiras, jatos aéreos, jogar terra, cortar árvores, o que for preciso. Olha, eu não vejo um incêndio assim desde o meu... Não, eu nunca vi um incêndio assim. Avião de resgate, QR1. Está ouvindo? Aqui é Ariel Flyer. Estou ouvindo. Aqui é o patrulheiro Bell. Minha mulher e minha filha deviam me encontrar no centro natural, mas não apareceram. A cabana fica na área T12 do parque. Temos a localização. Eu vou dar uma olhada. Ativar canhões de água! Força, turbo! É hora de agir! Estou sobre a casa do patrulheiro. Estão prontos? Prontos? Isso responde a sua pergunta? Que troca! É a gravidade. Ela sempre faz você cair. Obrigado. Oh, não! Saiam de perto da caminhonete! Oh! Vamos tirar vocês daqui. Não! Diane, não! Volte! Fique aqui. Nós vamos pegar. Faz alguns anos que não piloto estas coisas. Você está indo bem. É sério. Só tenho que achar a área certa e tudo bem. O que está fazendo? Chama-se Anula Fogo. Estou criando uma faixa de terra. Na teoria, os dois incêndios se encontram. E como não há combustível para os dois incêndios, eles acabam se apagando. E se essa teoria não funcionar? Aí estaremos bem encrencados. Há uma pessoa lá embaixo. Vamos pegá-la? Não. O fogo está alto demais para um resgate aéreo. Vá recarregar e apague o que puder. Eu vou descer e pegar a garota. Entendido. Aqui! Socorro! Amigo, tenho que pedir que saia daqui e me deixe cuidar disto. Eu não posso. É a minha casa. Senhor, então não tenho outra escolha. Eu sinto muito. Sinto mesmo. Vai, Dean! Tirem ela de lá. Por favor. Fique calmo. Eu sou o Billy e vou tirá-la daqui. Qual é o seu nome, garoto? Carolee. Muito bem, Carolee. O fogo se alastra para cima e você ia em direção a ele. Vamos para o lago. É o único espaço livre por aqui. Essa não. Senhoras e senhores, temos uma tempestade de fogo.
Parque Nacional Meteoro. Vamos lá! Diane! Diane, onde você está? Ela não está aqui! Ali, Rock! Diane, você tem que vir com a gente. Não, não posso. Eu sei que está com medo, mas eu aposto que se a gente juntar as nossas coragens, vamos conseguir sair daqui. Está pronta? Toma, coloque isto. Isso mesmo. Vamos lá. Ah, não. Wendy, você está aí? Responda. Não podemos passar pelo fogo. A nave está cheia de água e eu já estou indo. Não se preocupe. O socorro já vem. Alvo avistado. Ativando liberação de água. Patrulheiro Bell, aqui é o Wendy Walters. Sua esposa e sua filha estão bem e a caminho. Está ouvindo? Eu ouvi, sim. Young's Fork. Al, eu preciso da bomba de água agora. Estou na área. Estou na área. Estou na área! Não fez ponto por estilo, mas fez o seu trabalho. Estava brincando. Não fizemos de propósito. Agora eu só quero tirar vocês daqui. Tome, coloquem isto. Estamos presos. Não se preocupem, nós vamos sair. Isso! Fred! Não tão rápido. Você disse que o fogo ia pra cima. Bom, às vezes um incêndio tão grande não segue as regras. Hal, aqui é o Billy. Estou com uma pessoa e nós estamos presos. Vou deixar no passageiro e já estou indo. Bom, procure uma batata gigante assada. E agora você me deixou com fome. Estou chegando. Bem-vinda, Aerolíneas Hal. Quer assento na janela ou no corredor? Mas e o Billy? Não se preocupe. Há um caminho até o lago. Aqui é o Billy. Estou preso atrás de uma parede de fogo. E sem sinal de saída. Será um prazer, mas assim que eu deixar você. Billy, aqui é o Wendy. Tenho sua localização e vou mandar a Ariel. Para abrir caminho até o lago. Pode cancelar. Eu faço isso. Vou abrir caminho até o lago. Diga a Ariel para se concentrar apenas na cidade. Ela é a nossa prioridade. Mas, Billy! É uma ordem. Vá. Segure isso. Assuma. Ninguém vai ficar pra trás. Roger, quero que vasculhe a área e veja como está. Deve haver alguma coisa em que não pensamos. Sistema, ative os mapas. Você vai contar que fomos nós que começamos o incêndio? Não, eu não vou contar. Vocês vão. Mas agora eu vou tirar vocês daqui. Segure-se! Olhem bem para isso. Eu
quero que se lembre por um bom tempo. Chefe Roberts! Nós temos que tirá-lo de lá antes que o tanque exploda. O problema é que nenhum de nós sabe voar. Ei, super salto de bola! No 3! 1, 2, 3! Obrigado, Andy. Vamos indo. Obrigado, Jake. O lago está logo ali. E é a única área livre. Ah! Wendy, responda. É o Billy. Como estão as coisas? Estamos conseguindo, mas uma ajuda seria bom. Talvez não haja mais ajuda. Espere uma hora e se nada mudar... Volte ao centro natural. Talvez tenhamos que abandonar o ataque direto. Certo. Nós nunca desistimos. Eu não ouvi nada sobre desistir. E você, Jack? Eu também não. Fábrica de papel não ajuda. Fábrica de sorvetes... Espera aí. Como eles mandam os sorvetes? Gelo seco. Por quê? Ah, Billy, eu tenho uma ideia. Vá até a fábrica de sorvetes que festa e pegue todo o gelo seco que tiverem lá. Ao... Tudo certo, Roger. O gelo seco já está no local. Perfeito. Al, é a sua vez. Terá que pilotar com precisão. Por que eu? Por que eu? Pode explicar isso mais uma vez? Vamos usar o helicóptero para girar o ar e o gelo para o sistema de pressão baixa. E pronto. Teremos um furacão caseiro. Impressionante. Fiz isso em escala menor para a Feira de Ciências, mas não deu muito certo. O professor me deu nota zero. Não devia ter me dito isso. Você consegue. Calma. Ah, estou na área. Consegui! Aqui é o Roger. Coloque o helicóptero em modo turbo. Tá, pode deixar. Demais! Mas o que é isso? Um furacão? Muito bem, pessoal! Conseguimos! Viva! Pegou eles? É claro! Sãos e salvos. Obrigada, Homem-Pássaro. Falei com o pai de vocês. Ele já vem vindo. Eles vão ficar tão bravos comigo. E não é pra ficar? Bom, mas eu também acho que eles vão ficar bem felizes por vocês estarem bem. Eu sinto muito, de verdade. Tudo acabou. Meu quarto, minha casa de boneca acabou. Eu sei que está triste, mas veja só, você está bem. E é o que importa. Sempre haverá outra casa de boneca, mas jamais haverá outra você. Ah, acho que não. Obrigada. Conseguimos. Derrotamos esta coisa. Havia alguma dúvida? Ei, Rock. Você sabia que os humanos causam metade dos incêndios em florestas? Claro. Por isso você deve manter as fogueiras sob controle. Nunca deixe uma fogueira sozinha. E apague bem a sua fogueira antes de sair da área. E se vir alguém jogando um cigarro no chão, faça como eu e diga: ei, amigo, o mundo não é o seu cinzeiro. E você deve sempre respeitar as placas que falam das fogueiras e também outras regras da floresta. Porque senão, vai brincar com o fogo. Pense como um herói em resgate. Segurança é tudo.